correr só pensando que ela vai correr. E a hora que ela chegar aí, ela vai correr, eles têm que soltar, senão ela arrebenta. Tá por baixo, né? Levanta aí. Levanta aí, vinha. Ela tá falando, tá? Tem só o quê? Filme pescador também, né, amor? Quê? Filme pescador também. Eles são é só o lado de puxar deles que é ruim. Tamanhão. Mãe, do tipo que ela tá, pega? Oh, foi. Pega. Pega, pega. É, vamos tirar do almoço, tirar uma foto com ela na mão. Dela. Ah, é, viu? Quanto é essa?